Sejam bem-vindos ao canal Luiza Inovatis, divulgador autorizado da Magazine Luiza. Melhores ofertas sempre. Curta o vídeo e ative o sininho para receber as notificações. Venha conferir o teclado mecânico Gamer. É ideal para gamers que teclam diversas teclas por segundo. Graças ao seu switch ou Temu Blue, é possível processar todos os movimentos, sem a chave de usuário perder alguns deles. As movimentações rápidas no teclado proporcionam ao gamer vantagens em sua gameplay. Com isso é necessário possuir um teclado que atenda às suas necessidades. Modelo RGB, personalizável. O teclado mecânico Mars possui retroiluminação RGB com efeitos dinâmicos, podendo ser configurado através do software Genesis, com até 5 níveis diferentes de brilho e diversas opções de cores. Desenvolva e armazene todos os seus efeitos e macros, de forma fácil e poderosa. Agradecemos sua visita ao nosso produto e te desejamos uma boa compra. Produto pronta entrega. Envio imediato. Link do produto na descrição.